pessoal, tudo bom com vocês? Para quem não me conhece, prazer, me chamo Nabila Kennedy, sou bacharel em administração, especialista em recursos humanos e atuo na área de consultoria acadêmica e prestação de serviços acadêmicos há mais de 7 anos. No vídeo de hoje é um vídeo que já gravei anteriormente sobre ficha de acompanhamento, de preferência, né, para você aí do curso de pedagogia do grupo Kroton Educacional, que inclui Unopar, Anhanguera, Uniderp, Pitágoras, Unique, Unime, Fama, Ampli, outras extensões universitárias. Que precisa realizar a distribuição de horas seguindo o plano de trabalho, né, de 150 horas, que seria para educação infantil ou anos iniciais. Então, esse vídeo é exclusivamente para vocês. O grupo Kroton Educacional funciona dessa forma. E o que eu quero muito é que vocês prestem atenção detalhadamente em cada etapa, em cada apontamento que vai ter aqui nesse vídeo. Eu quero que você leve para sua ficha de acompanhamento a distribuição, porque mesmo que sejam 4 horas, uma ficha de 150 horas, seja da educação infantil ou anos iniciais, a questão são os meses, feriados, formas de distribuição, até das atividades que não são no ambiente escolar, que você pode sim fazer mais que 4 horas por dia. Essas e outras vocês irão conferir aqui neste vídeo. Por favor, deixe o seu like aqui, porque quando você deixa o like, você deixa o comentário, gera engajamento no vídeo para que ele tenha mais notoriedade, né? O YouTube ele consiga fazer com que outras pessoas vejam esse vídeo que realmente precisam, além de compartilhar também em suas redes sociais, compartilhe também nos grupos de estudos, com seus colegas de turma, porque quando você é do 100% online, geralmente você está no grupo do Polo, ou então você está em outros grupos de estudos pelo Brasil. Então façam isso, faça com que essa informação chegue a mais pessoas. Eu notei as dificuldades nos outros vídeos, né, para a distribuição dessas horas, e é nessa ficha pronta que eu fiz o inverso que eu vou ajudar vocês. Já deixo aqui meu muito obrigado, e sem mais delongas, roda a vinheta e bora para o vídeo. Voltei, pessoal. Então, para você realizar, né, o preenchimento e confeccionar sua ficha de acompanhamento, você precisa de três coisas, basicamente. Uma, acesso ao calendário. Você precisa verificar se vai bater direitinho. Segundo, o seu plano de trabalho, né? Vai estar aqui o plano de trabalho no qual você precisa seguir as informações do seu estágio da educação infantil. Já está em aberto. Ou melhor, você pode ir aqui, ó, e aqui vai diretamente para o campo da educação infantil ou anos iniciais. Tá aqui a distribuição. Deixa eu só diminuir isso aqui. E aí, você vai do seu teclado, você pode optar por isso também. A minha forma de navegação, que é uma tecla de acesso, na verdade, para você navegar entre as abas. Alt Tab, vou para essa outra, que seria a ficha de acompanhamento preenchida da aluna, né? Tampei aqui algumas informações dela. A ficha de acompanhamento, ela colocou com a data do dia 2 de outubro a 29 de novembro. E nisso, eu vou mostrar para vocês aqui. Tampei o cabeçalho, porque vocês vão preencher com suas informações básicas, né? E agora, vou mostrar para vocês como faço. Ela distribuiu 4 horas por dia no termo de compromisso. Com isso, vou até colocar aqui, 2 de outubro. Iniciou em uma segunda-feira. No mês de outubro, só tem um feriado, que é dia 12. Então, reparem só, eu pulei feriados e os finais de semana. Ah, Nabla, não pode colocar no final de semana? Pode também. Mas eu pulei alguns feriados, ou melhor, os finais de semana, que eu vi que não teria tanta necessidade, porque as atividades daria para colocar numa boa, né? Então, nesse caso, você vai pegar aqui, ó, 2 de outubro. Eu coloquei visita à escola. Vou ver aqui. Visita à escola seria 4 horas. Atividade 1, só copiei e fiz assim, ó, Ctrl C, sem pegar o asterisco. E uma coisa que facilita muito é que tudo que tem asterisco tem que ser na escola, então tem que ser com 4 horas. Tudo que tiver com asterisco. O que não tiver, você pode colocar mais. Eu dei um Ctrl C, vi que são 4 horas, voltei lá e colei aqui, ó. Simplesmente fiz isso. Colei e coloquei as 4 horas. Pronto. Nabila, mas eu tô vendo que você colocou dia 2 também as 2 horas de leituras obrigatórias. Por que que você fez isso? Como é uma atividade fora do ambiente escolar, eu posso colocar também no mesmo dia, isso não vai impactar em nada. Então, por que que eu fiz isso? Leituras obrigatórias seriam 10 horas totais. Se eu pego 2 horas aqui, vai me sobrar 8 ainda para distribuir. E foi isso que eu fiz. Repeti no dia 2. Ah, como é que você fez isso, Nabila? Só se a ficha já estiver toda completinha, é só você clicar com o botão direito na linha e clicar aqui, ó, inserir
Aí você pode inserir linha acima, baixa, esquerda, direita. Então, eu inseri uma linha abaixo e coloquei. E aí, dia 3 e dia 4, que ainda foi na semana, 3 e 4, eu coloquei o restante das 4 horas em cada dia das leituras obrigatórias para poder fechar as 10, né? Então, repetido o dia 2 aqui, às 2 horas, com 3 e 4, fechei as 10 horas totais de leituras obrigatórias. E só copiei e colei. Aqui, ó, 10 horas. Próxima atividade, análise do projeto político-pedagógico. Copiei também e olhei, ó, dia. Daria aqui no caso 5 e 6, né? Dia 5 e 6 também bateu quinta e sexta-feira. Aí eu só copiei duas vezes e colei a mesma carga horária. Calma que não é tão simples assim, não. Vai ter um momento aqui que você vai ter que dar um jeitinho. Ainda mais se você fez uma distribuição diferente. Aí depois, vamos para a próxima. Atividade 4. Atividade 4 seriam 6 horas por dia. Reparem só. Na atividade 4 eu copiei também. Mas aí, na atividade 4, o que acontece? Vai ficar apenas uma atividade em um dia. Ah, Nabila, mas por que você não unificou com a atividade 5? Porque a atividade 5 já seria completa com 4 horas. Se fosse o estágio com 6 horas, se você tivesse cadastrado, daria certinho. Mas se você cadastrou com 4, vai ter que sobrar somente um dia com as 2 horas que faltou da atividade 4 para fechar 6 horas. Então, eu coloquei 9 e 10, que deu aqui segunda e terça-feira. Sendo que no dia 10 sobrou 2 horas apenas. E tá tudo bem, não tem problema se você fizer menos. O que não pode é ultrapassar. Ultrapassar. No dia 11, vamos lá, atividade 5. Atividade 5 são 4 horas fechadas, só copiei e colei e joguei aqui, ó. Atividade 5, a entrevista com o professor regente. Depois eu pulei o final de semana, que seria do dia 12, não, dia 12, na verdade, seria o feriado, né? Dia das crianças e Nossa Senhora. E aí, o dia 13, eu coloquei. Aí eu pulei só o dia 12, no dia 13 eu coloquei a atividade 6. E aí na atividade 6, que vai seguir da C, seria a sexta, sétima, oitava e a nona atividade. São 6 horas cada. 6 horas cada vai ter uma distribuição diferente. Eu copiei e vou usar para atividade 6. Coloquei aqui no dia 13, 4 horas, tudo ok. Pulei 14 e 15, que era final de semana, né? Seria final de semana, e fui para segunda-feira, dia 16. Na segunda, dei continuidade aqui, coloquei o restante das 2 horas para fechar 6 horas totais da atividade 6, mas aí eu tive que colocar 2 horas da atividade 7, porque a atividade 7 também são 6 horas, gente. Até a atividade 9 é assim. Então, o que sobrou das 6 eu coloco no dia 16, junto com 2 horas também da atividade 7. No dia 17, já coloco as 4 horas para completar as 6 horas da atividade 7. Ou seja, resumindo para não ficar confuso, atividades 6, 7, 8 e 9 são todas com 6 horas. Então, a que ficar completa, vai sobrar 2 horas, você vai completar com a de baixo, depois vem uma completa de novo da atividade 7, 2 horas da atividade 8, enfim, você vai fazendo isso até finalizar aqui, ó. E a atividade 9 fecha com as 6 horas, assim como a atividade 8, e ela fica completinha. No dia 20, olha aqui, ó, 20 completou com as 4 horas, porque no dia 19 também usei 2 horas, tanto para atividade 8 quanto para atividade 9. É um pouco confuso, mas na prática, se você estiver fazendo junto, você pega aqui tranquilamente. Aí com isso, fui para o dia 23, pulei final de semana de novo, dia 21 e 22 de outubro, e fui para o dia 23 de outubro. Lembrando, Nabil, mas eu não fiz essa quantidade de observações na prática. Gente, você tem que seguir o que se pede. Então, observações e participações em aula são 20 horas, certo? E pedagogia, eles pedem 20 horas de observação. Como eu faço isso? É só distribuir as 4 horas. 4, 8, 12, 16, 20. 5 dias. Então, eu só copiei aqui observações e participação em aula, sem o asterisco, dei uma copiada, e selecionei aqui os espaços primeiro, gente. Eu colei, ó. 3, 4, 5. Ctrl V. Foi. Com isso, 4, 8, 12, 16, 20, fechou as 20 horas e peguei as datas aqui, ó. Não pode ser final de semana porque são atividades na escola. Então, eu peguei do dia 23, 24, 25, 26 e 27, a semana todinha. Após isso, aí a gente já retornou. Pulei final de semana, eu não precisei. Não precisei de final de semana, mas se você fez uma distribuição diferente, provavelmente você poderá precisar usar algum final de semana e não tem problema nenhum, desde que não seja na escola, de observação, alguma coisa assim. E aí, vamos aqui para o dia 30, né? Dia 30 seria a elaboração do relato, mas poderia ser final de semana também, mas eu vi que iria sobrar,
e não seria necessário, então não joguei no final de semana. Aí com isso, a elaboração do relato são 8 horas. Coloquei 2 dias, 30 e 31. Depois, a gente vem aqui para novembro. Lembrando que novembro tem um feriado no dia 2. Tem no dia 2 e tem no dia 15, né? São duas datas aí em novembro. Com isso, eu coloquei o dia 1º e já pulei para o dia 3, 1º e 3. Aí no dia 1º, atividade 12, a gente vem aqui, ó, elaboração de um plano para cada aula. A elaboração, poderia ter colocado mais horas, também não tem problema. Eu que quero deixar organizado. Mas quando não é num ambiente escolar, às 16 horas, eu poderia ter dividido, por exemplo, 2 dias com 6 e o outro com 4 horas, para tentar reduzir mais, né? Não precisar colocar 4 dias, mas eu quis deixar organizadinho para ficar só bonito. Mas se fosse de. Se você colocasse ali 6 horas em uma, 6 horas em outra, 4 horas em outra, para fechar às 16, tranquilo também. Isso não tem relevância porque é em casa, você não faz no ambiente escolar. Então a elaboração seria 16 horas e eu fiz aqui a distribuição da atividade 12. 4, 8, 12, 16. Isso, 4, 8, 12, 16. Peguei do dia 1º, pulei aqui o feriado, dia 2. Peguei dia 3, pulei 4 e 5, que é final de semana. E 6 e 7. Então, eu fechei aqui. A atividade 13, eles pedem aqui a apresentação dos planos. São 6 horas. Nisso, eu tive que usar 2 dias. E nessa questão de usar 2 dias também, eu não pude utilizar ela. Para pegar de baixo, porque de baixo já vinha aí a regência. E regência precisa ser 24 horas. E para fechar certinho, são 6 regências que refere aos planos de aula. São 6 planos de aula, mas aqui você não precisa colocar 6 planos de aula, é somente elaboração dos planos, né? E essa elaboração precisa ser para 6 regências, que são 6 momentos que você estaria ali atuando em sala de aula, né? Realizando seu estágio diretamente. Nesse caso, aqui na regência, que são 24 horas, eu coloquei a data do dia 10, aqui dia 10 de novembro, em uma sexta, pulei final de semana, 11 e 12, peguei 13 e 14, pulei dia 15, que é a proclamação da República, né, o feriado, peguei 16, 17, pulei final de semana de novo, porque não teria como, 18, 19, dia 20 também, gente, eu pulei, porque é o dia da Consciência Negra, então. Feriado também. Aí eu pulei e fui pro dia 21. Dia 21, fechei aqui a regência. E olha que a data final é dia 29. Reparem só. Após a regência, em outros planos de aula, se fosse com 6, geralmente eu colocava aqui, ó. Se fosse com 6, eu colocaria nessa data aqui, eu inseria uma linha, colocava 10 do 11, colocava 2 horas, relato de regência, com 5, como se fosse 5 dias, com 2 horas cada no meio da regência. E aí fica legal, que fica bem distribuído. É um pouquinho confuso aqui, mas é mais ou menos isso. É só repetir a data e colocar 2 horas com os relatos, porque relato você faz em casa. Mas eu coloquei, nesse caso, os relatos, né, com 3 dias, sendo 2 dias com 4 horas e 1 dia com 2 horas. E nesse caso também deixei as 2 horas solitárias, porque seria atividade de. Não tinha mais atividade aqui que fosse em unidade escolar. É só em casa. Então, o relato eu deixei 1 dia apenas com 2 horas. Aí, nesse caso, olha, relato de regência. São 10 horas. Aí, eu coloquei 4, 8 com 2, 10. Após isso, olha, me sobrando poucos dias. No dia 27 e dia 28, eu coloquei a produção do relatório. Aí, a produção do relatório seria no total de 8 horas. Deu certinho. 4, 8. Fechei aqui. E as 2 horas que sobrou da validação do relatório de estágio? 2 horas. Após isso, a ficha ficou grande, mas não tem como não ficar, né? E é isso, gente. A questão, o segredo principal é você se atentar a não colocar em finais de semana, não colocar em feriados. Saber que você tem essa possibilidade, tá? Você não tá limitado a colocar só nos dias do estágio, não tem nada a ver. O que você puder fazer em casa, por exemplo, eu fiz produção e relato. Pode ser no final de semana. Essa daqui eu não utilizei porque não houve necessidade, mas tem um vídeo da digestão que sim, eu precisei colocar. Mas dependendo da forma que o aluno, ele no caso, cadastra, né, a sua carga horária, se tiver com estágio remunerado, principalmente, às vezes só libera 2 horas, 3 horas, é horrível para distribuir. Então, vai pegar muitos, muitos finais de semana, às vezes fica com a carga horária aqui só de leituras, em um dia fica com as 12 horas,
E não dá erro. Essa aqui é porque não há necessidade, mas se tiver algum problema quanto a estágio remunerado, que às vezes só liberou 2 horas e mesmo assim você conseguiu cadastrar o termo, né, conseguiu adiantar com a parte burocrática de documentos, aí pronto. Difícil mesmo é só você conseguir distribuir, porque quanto menos horas, gente, mais complicado fica, viu? Mas eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês seguiram essa linha de raciocínio que eu expliquei aqui para vocês, viu que não é difícil. A questão aqui, para você entender isso daqui, você tem que fazer igual a mim. Tá com o modelo aqui da ficha de acompanhamento em aberto. Abri o plano de trabalho também, dá um alt tab aqui para vocês. Tô com o modelo do plano, olhando as telas e o calendário. Porque se você não tiver o calendário, não vai adiantar nada, mesmo explicando aqui para vocês, tá? Então fiquem atentos, observem também, não copiem só, por exemplo, ah, vi isso daqui, vou fazer igual. Eu fiz igual o plano de trabalho, eu não mudei nenhuma letra, tá? Só que a distribuição você tem que seguir de acordo com a sua divisão, o que você colocou de horas para ser na instituição de ensino e o que não for, como produção, elaboração, produção, né? Produção, elaboração, relata essas coisas, pode ser quantas horas você achar que seria adequado e os finais de semana, se caso não der na semana, e tá tudo bem. Certo? Então o vídeo foi esse, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, não deixe de se inscrever aqui no canal, deixar aquele like maroto, né? Compartilhar com seus colegas e aguardar os próximos vídeos que vem aí muito conteúdo para vocês. Um beijão e fiquem todos com Deus.